meu povo, galerístico. Eu tô dando risada porque eu não sei, eu sempre ando dando risada. Mas é isso daí. Vamos pro... Eu vou fazer esse vídeo aqui, eu resolvi fazer esse vídeo. Eu não ia fazer esse vídeo, mas eu resolvi fazer esse vídeo porque eu prometi pra vocês em uma live. Pouca gente assiste live, pouca gente... Agora até tem bastante gente vendo meus vídeos. Meu vídeo tá dando uma média boa de visualizações. Obrigado pra vocês que estão vindo aqui, estão prestigiando o nosso canal, que a gente faz com muito carinho pra você. Ok? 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 Já deixa seu like. Eu sei que os amigos já deixam o like. Uma vez você tá chegando pela primeira vez aqui no canal do Dr. Gore. Eu sou o Dr. Gore. Estou aqui para dar... para oferecer um presente a todos vocês. Eu gostaria que vocês... Você que tá vindo aqui assistir esse vídeo hoje, né? Eu falei que ia fazer, então estou fazendo. Eu vou presentear um de vocês que comentarem nesse vídeo, claro, deixar o like. Quem não for inscrito, se quiser se inscrever, fica à vontade. Mas antes de se inscrever no canal do Gore, veja pelo menos uns 3 vídeos. Você vê uns 3 vídeos aí, você achar que tá da hora. Falar, não, esse cara, esse Gore, eu gostei do... Não gostei do Gore, gostei do canal do Gore. Então vou dar uma inscrição pro Gore. Ok, ok, ok. Então é o seguinte, você deixa aí nos seus comentários... Lembra? Oh, o Tajanel PT lembra. Explodir na Vaca, eu acho que lembra. Tina Poeta também acho que vai lembrar, porque eles estiveram na live que eu falei isso daí. Vocês vão comentar, não tem problema que eu vou desabilitar lá, não vai dar spam, não vai dar nada, pode ficar tranquilo. Tem gente que fala, ah, eu não comentei com medo do spam, mas quem tinha que ficar com medo do spam era eu, mas... Bom, é vocês também que quem comenta, né? Você põe aí, hashtag, hashtag é aquele negocinho assim, hashtag, hashtag, ok, ok. Então você põe hashtag caneca exclusiva, tá? Hashtag caneca exclusiva. Quantas vezes você quiser, mas assim, um comentário, você não pode pôr num comentário só 10 vezes. Se você quiser escrever 10 comentários com isso, tudo bem, não tem problema. O YouTube, eu converso com o YouTube, pode deixar que eu converso com o YouTube, ele vai entender o que quer dizer, mas não escreve só isso, escreve alguma outra coisa e põe o hashtag caneca nova, ok? Então você põe aí, hashtag caneca exclusiva, vai passar aqui, ó, hashtag aqui embaixo, aqui, tira o site, e põe aqui, hashtag caneca exclusiva, ok? Então, hashtag caneca exclusiva, você vai escrever quantas vezes você quiser. Vamos supor que você escreveu 10 vezes, você escreveu aqui, aí mais 4 pessoas escreveu aqui, você escreveu no 5. Então você vai ser o 1 e vai ser o 6, tá? Aqui, mais 5 pessoas e o 6. Então vai ser assim, na sequência. Aí depois, que dia é hoje? Eu estou colocando esse vídeo hoje, dia. Que dia que é hoje? Eu não sei, estou colocando hoje. Aparecer aí também. É que eu gravo vídeo, eu não sei que dia que eu vou colocar. Então, às vezes eu falo um dia, o dia já foi, né? E tá meio coisado, então tudo bem. Vamos lá. Não, hoje é dia 14. É, hoje é dia 14. Dia 14. Então, no dia 29 de maio, tá? Meu aniversário é dia 17, tá? Mas, dia 29, eu vou fazer uma live. Vai ser uma live, que nem a gente fez da outra. O rapaz não veio, não reclamou o prêmio e ficou coisado, ok? Então é o seguinte, dia 29 de maio eu vou fazer uma live. Bom, tem que ver que dia que é dia 29 de maio. Tudo bem, vai. Dia 29 de maio, às 20 horas, eu vou fazer uma live, que não vai ser uma live comprida, vai ser uma live curta, só pra dar os nomes e premiar a pessoa. Eu digo hashtag caneca exclusiva por quê? Eu vou criar uma arte pra essa caneca e vou fazer só essa, entendeu? Tem algumas canecas aí, mas assim, poucas canecas se repetem, o máximo 3. A última que eu fiz foi 3. Então essa eu vou fazer uma arte exclusiva. A pessoa pode até, se quiser, escolher alguma imagem minha que tem na capa de algum vídeo. Falar, ah, eu queria uma caneca com essa imagem. Aí eu pego aquela imagem, faço uma arte, coloco a caneca de louça e vou mandar pra você que vai ser o ganhador. Então não se esqueça, comente hashtag caneca exclusiva aí embaixo, quantas vezes você quiser, ok? Até o dia 27. Tá? Os comentários até o dia 20... Não, até o dia 28, porque no dia 29 vai ser o sorteio. Os comentários do dia 29 não vai valer. Beleza? É nóis. Tamo junto. Então vamos que vamos. Ok, ok, ok. Deixa seu like, deixa seu... Comentários vai ter que deixar, se quiser concorrer com a caneca. Agora, se você não quiser concorrer, você só deixa aí o like ou dislike ou o que quer que seja. E é nóis. Fui!